Vemos. Que a nós cumprir.
né? Timoteo. Tem filho, tem. Não dá pra ver. Timoteo, Timoteo. Não dá pra ver. Caiano, mestre Caiano, é os que segui, eu chamo, eu as que clareia seus caminhos. Caiano, mestre Caiano, fui o primeiro aos que vale a grande aspiração e com ela achei. Vale a grande aspiração e com ela achei. Foi bem, mas achei que foi boa. Adeus, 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 tu se despede, vai dizendo adeus. Adeus, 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 tu se despede, vai dizendo adeus. Eu me despeço e vou dizendo adeus. Adeus, adeus. Thank you.